Bom dia, pessoal, sou o mecânico parceiro. O vídeo de hoje aqui nós vamos conversar, pessoal, sobre uma coisa, um detalhe importante, sobre o barulho no motor do Celta. Vou estar mostrando para vocês aqui agora, vou dar na partida para vocês ouvir o barulho e vou falar para vocês qual que era a causa do barulho. É o seguinte, a causa do barulho, eu te mostrar para vocês primeiro aqui, ó, esse aqui é um Celta 1.0 2013, a quilometragem dele, ó, 69 mil, pode-se dizer aí 70 mil, certo? 69 mil, 70 mil, certo? Vamos lá para vocês ouvir o barulho. O barulho do motor dele, o que que era, pessoal? Tava um tec-tec em cima, esse carro tem tucho hidráulico. Por causa do barulho é só o óleo do motor, galera. Por quê? Vamos lá para vocês ouvir. Escuta aí para vocês verem como é que ficou filé agora. O que que acontece? O Celta tem tucho hidráulico aqui em cima, tem 8 tuchos hidráulicos das válvulas. Esse carro aqui tava com óleo do paralelo, entendeu? Um óleo de uma marca ruim. O que que nós fez? Primeira coisa, nós foi lá, comprou o óleo original, a Cedelco. Colocamos esse aqui, ó. Ver se vocês conseguem ver, semi-sintético, ó. Olha lá, semi-sintético, 5W30, certo? Colocamos o óleo original, filtro de óleo, olha lá. Aqui não dá pra vocês verem direito. Original também, certo? Funcionamos, ó. Coisa de minuto, começou a esquentar, o barulho dos tuchos acabou. Ouve vocês verem. O barulho que ficou agora é só o tec-tec dos bicos mesmo, entendeu? Então tá aí, ó, barulho no motor de Celta, primeira coisa você já vai no óleo, entendeu? Se não tiver um óleo bom, o motor vai ficar batendo os tuchos. Só uma dica rápida aí pra vocês aí, pessoal. Não está dando uma geralzinha nele aí, nas outras coisas, entendeu? Então no mais é isso, pessoal. Um abraço aí, se eu lembrar de algum detalhe eu deixo na descrição do vídeo aí, valeu!